Olha só, eu tô muito mais forte, sabia? Eu vou te contar qual é o segredo. Minha mãe comprou uma vitamina e pra mim, mas não é qualquer vitamina não. Ela comprou a Lavitam e é toda completa. Tem tudo que uma criança precisa. E nem te conto. Não tem gosto de remédio não. Tem gosto de chiclete de tweet Fruit. É demais, né? Compre a para o seu filho e para sua filha também. Tem na farmácia mais próxima da sua casa.